Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado, sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Já me falaram numa profecia que no ventre da minha mãe Deus me escolheu pra fazer parte do seu grande exército, pra se usar de não temer ninguém, vencer o mal, repreender o medo, orar por todo que perde oração, falar de Deus a toda criatura e abençoar na hora da canção. Eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoado, mas eu sou abençoado. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Não foi à toa que você chegou aqui, nem vai sair do jeito que chegou. O seu problema já ficou lá fora quando você entrou nesse lugar. É pela fé, não é de outro jeito. Só confessando você vai levar. Receba agora a sua vitória. Abra sua boca e comece a cantar. Eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Sou abençoado. Se por acaso alguém te desejou mal, eu repreendo em nome de Jesus. Foram poderes que Jesus me concedeu depois de morrer naquela cruz. E eis por todo mundo proclamando a paz, a todos se faça saber de mim. E batizai com o Espírito Santo, em todo canto vá dizendo assim: eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Sou abençoador. É, meus irmãos, é isso que nós somos. Abençoados e abençoadores. Abençoa essa pessoa que tá aí do teu lado aí em casa. Vendo essa live aí com você, vai. Fala assim, ó. Sou abençoado, sou abençoador. Sou abençoador. Eu te abençoo em nome do Senhor. Eu sou abençoado, sou abençoador. Ê, maravilha de Deus, irmãos. Eu, sinceramente, eu nunca fiz isso. Entrar assim ao vivo, aqui a Helena Rodrigues está aqui assistindo a live. Vai aí, irmão, vá orando comigo. A gente tá em época de quarentena. Mas vocês sabem muito bem que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Né? E nós estamos aqui em nossas casas, obedecendo às autoridades constituídas, mas nós precisamos aproveitar esse momento para glorificar o nome do Senhor, para pregar para os nossos amigos, para chegar e mostrar que nós não somos crentes só ali de ler a Bíblia, de palavra. Nós somos crentes de verdade. Quando nós estamos na nossa casa, com a nossa família, quando nós temos a oportunidade de produzir o fruto do Espírito, é isso que a gente tem que fazer. E para que tristeza, né? Nós temos que nos alegrar na presença de Deus. E é isso que nós estamos fazendo aqui essa tarde. Olha, você vai falando para os seus amigos, ó, entra aí no Tereza Cristina Gospel, que Tereza está lá fazendo uma live. A Leidiane Vital também está assistindo. Um abração para todos os irmãos aí, ó, que estão aqui louvando ao Senhor comigo. Agora tem uma música, irmãos, que onde eu chego na face da terra, o povo me pede para cantar. Impressionante. Eu já gravei não sei quantos CDs, mas quando eu chego por aí, que eu não canto quase crente nas igrejas, o povo diz: irmã, cadê o quase crente? Né? E essa música que eu vou cantar agora, vocês cantem comigo, viu?
Wanderson também tá aqui, ó, acenando. Beijão pra todo mundo aí, viu, gente? Cante aí, vamos cantar o Quase Crente aí comigo, ó. Oh, glória a Deus! Quando eu era quase crente, quase me lembro ao Senhor. Quando o pastor perguntava quem era que aceitava Jesus como Salvador. Quem quer ser missionário? Quase levantei a mão. Quase que Deus me usava quando um irmão convidava pro ciclo de oração. Se você é quase crente, procure se consertar, pois Jesus está voltando. E se você ficar pensando, ele não pode esperar. Eu também já fui quase crente, mas numa revelação vi que a igreja subia, mas eu não me decidi. E quase eu ganhei a salvação. Quando eu era quase crente, quase que me batizei, quase que eu li a palavra, às vezes quase orava, e um dia quase preguei. E um endemoniado, e quase expulsei o mal. Na vigília eu quase ia, e quase que eu escrevia na escola dominical. Se você é quase crente, procure se consertar, pois Jesus está voltando. E se você ficar pensando, ele não pode esperar. Eu também já fui quase crente, mas numa revelação vi que a igreja subia, mas eu não me decidi. E quase eu ganhei a salvação. Quase que eu cumprimentava, falando a paz do Senhor. Quase fui um dizimista, quase me tornei corista, e quase obedeço ao pastor, meus irmãos. Quando magoei alguém, quase que pedi perdão. Me lembro que certo dia quase ganhei minha tia, minha mãe e meu irmão. Se você é quase crente, procure se consertar, pois Jesus está voltando. E se você ficar pensando, ele não pode esperar. Eu também já fui quase crente, mas numa revelação vi que a igreja subia, mas eu não me decidi. E quase eu ganhei a salvação. Eu sei que não tem nenhum quase crente me assistindo nessa hora. Agora, se você é quase crente, procure se consertar, pois Jesus está voltando. E se você ficar pensando, ele não pode esperar. Eu também já fui quase crente, mas numa revelação vi que a igreja subia, mas eu não me decidi. E quase eu ganhei a salvação. Glória a Deus! Eu sei que não tem nenhum quase crente aí essa hora, né, irmãos? Até porque a gente brinca dessa forma, mas Deus não está procurando pessoas perfeitas. Ele está procurando mesmo corações quebrantados, né? E eu sei que tem muita gente com coração quebrantado aqui louvando comigo essa hora. Eu quero mandar um abraço aqui para Giovana, ali da Batista Central, para as irmãs e os irmãos da Vida Ativa, aquele departamento de pessoas da terceira idade, que é uma bênção. Giovana está à frente. Giovana é um amor de pessoa. E quero mandar um abraço para cada uma das irmãs. Irmãs, vocês estão em quarentena. Irmãos, vocês estão aí em casa. Obedeça. A gente tem que obedecer, né? Esses dias, o meu esposo ia saindo de casa, aí minha filha diz: pai, o senhor é desobediente. Não saia, não. Porque, na realidade, nós temos aqui dar exemplo para os mais novos, né? E quero mandar um abração para as irmãs que eu sei que estão obedecendo aí, os irmãos da terceira idade, porque, irmãos, é do grupo de risco e nós precisamos vigiar nessa hora, né? Glória a Deus. Como eu estava falando, Deus não está procurando gente sem pecado, ele está procurando corações quebrantados. Até porque Deus olhou do céu, irmãos, e não viu um justo sequer, né? Eu tenho uma poesia que diz mais ou menos assim, olha: meus irmãos, eu gosto muito de ler a Bíblia Sagrada.
Até porque é um livro que não quer esconder nada. Seja a pessoa quem for, sacerdote, imperador, profeta feio ou bonito, não existe apadrinhado. O que fizer de errado, cá na Bíblia está escrito. Pedro foi um homem valente que andou por sobre o mar. Usava bem a espada, fazia aleijado andar. Mas na Bíblia diz também que quando em Jerusalém, para Jesus, chegou o dia do sacrifício penoso, Pedro, o cabo corajoso, negou que ele conhecia. Davi matou um gigante, depois foi imperador. Nem dá para fazer a conta das batalhas que ganhou. Mas deu uma bobeada, roubando a mulher casada de um dos soldados seus. E para ficar complicado, matou o pobre coitado. Mas depois se arrependeu. Salomão pediu a Deus, me faz um homem sabido. E Deus, sem pestanejar, atendeu o seu pedido. Foi um mestre no saber. Muitos vinham conhecer este homem especial. Mas quando a fama chegou, Salomão se desviou e adorou a Baal. Elias, lá no Carmelo, a Baal desafiou. Um bocado de profeta de Baal exterminou. E para você que não sabe, enfrentou o rei Acabe e fez descer fogo do céu. Mas também está registrado que ele fugiu assustado com medo de Jezabel. Eu não sei porque é que Deus faz as coisas desse jeito. Talvez seja para mostrar que não tem ninguém perfeito. Ele lá do céu olhou, procurando um salvador, e a ninguém pôde achar. Não viu um justo sequer. Só Jesus de Nazaré, vindo nos justificar, meus irmãos. Ainda bem, meus queridos, que nós temos Jesus de Nazaré para nos justificar. Ô, glória a Deus! Eis aqui uma pessoa que não sabe até paz. Sei que errar é humano. Ninguém mais acreditava, ninguém confiava em mim. Mas Jesus acreditou, por isso hoje eu tô assim. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Porém conheci Jesus, carpinteiro em Nazaré, que consertou minha vida, fez o errado direito. Por sua misericórdia é que eu me estou desse jeito. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Se falava, não fazia, ou fazia sem falar. A ninguém obedecia. Meu prazer era pecar. Mas um dia do pecado, meu Jesus me resgatou. Me comprou por alto preço. E é por isso que hoje eu sou lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus. Ainda bem que é o sangue de Jesus, irmãos, que nos purifica de todo pecado, viu? Conheci Jesus, carpinteiro em Nazaré, que consertou minha vida, fez o errado direito. Por sua misericórdia é que eu estou desse jeito. Lavado, purificado e justificado. Lavado, purificado e justificado. Pelo sangue de Jesus.
limpado, lavado, purificado, justificado pelo sangue de Jesus. Yeah! É maravilha! Que bom que é o sangue de Jesus que nos purifica. Irmãos, Deus, eu tenho que perguntar assim, mas por que será? Se Deus sabia que o homem não tinha condições de cumprir a lei, por que é que ele deu aquelas leis para Moisés? Irmãos, aquilo tudo foi para que o homem ficasse aquele tempo todo ali, pensando, meditando, tentando se salvar sozinho. E um dia olhasse e dissesse, realmente eu não dou conta. Eu vou precisar de um salvador. Irmão, você vai precisar de um salvador. Eu às vezes converso com algumas pessoas, né? E eu sempre falo isso. Uma menina uma vez me falou, olha, eu não gosto de religião. Eu não faço mal a ninguém, nunca matei, nunca roubei, nunca me prostituí. Não é assim que o povo fala, o povo se justifica. Mas eu não gosto de religião. Eu quero ter minha vida vivendo bem com todos. Aí eu falei, querida, mas mesmo assim, sendo gente boa como você é, você vai precisar de um salvador. Outro dia foi uma outra irmã que me falou, ó, irmã, eu sigo os usos e costumes, eu não pinto meu cabelo, eu não uso isso, aquela coisa toda, né, que as pessoas têm. E eu falei a mesma coisa, ô, minha querida, mesmo assim você vai precisar de um salvador. Queridos, ninguém consegue se salvar sozinho. Você foi comprado por um preço, sabe, um preço inestimável, que é o sangue de Jesus. É preciso correr para os braços dele. É necessário correr para os braços de Jesus. Amém? Oh, tá aqui o Pedro Henrique assistindo aqui a gente. A Neuza Menezes, um abração para todos. Pastor Delvan Lima, um abração para todos vocês que estão aqui nos prestigiando, vendo e louvando ao Senhor conosco, né? Na realidade é isso. Tem uma outra música que eu canto muito nas igrejas por aí. Um dia desse fui cantar ali na Ceilândia. E no finalzinho o pastor disse, você esqueceu de uma. E eu, qual foi, pastor? Você esqueceu de cantar a ovelha e o gato. Ô, Neuza Menezes, um abração, Lady Anne, vocês todos que estão aqui assistindo junto comigo. Beijão pra todo mundo. Nunca cantar a ovelha e o gato, irmãos, porque esse negócio de ovelha casando com gato. Isso é fria, viu? Olha, eu sei que não é fácil, porque enquanto a moça é novinha, crente, ela diz, olha, eu vou casar com um rapaz assim, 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 além de tudo, um servo de Deus, mas que seja uma pessoa bem empregada, que trabalhe, que tenha condições de, sei lá, de nos sustentar, de não ficar, sei lá, passando dificuldade, e a pessoa faz um bocado de exigência, só que aí a pessoa vai, passa dos 25, 30, já tá com os 35, aí daqui a pouco começa a ouvir profecia. O teu Isaac vai entrar por aquela porta e ela não para de olhar para a porta esperando o Isaac. Isso é ansiedade, né, irmãos? E o diabo sabe disso. Ele trabalha exatamente na ansiedade das pessoas. E aí, um dia entra um gato na igreja e essa moça cai na armadilha, irmãos. E casa. Olha, eu tenho um programa de rádio e eu recebo tanta ligação de mulheres me pedindo oração porque o marido não quer saber de Jesus. Eu falei, irmã, então o que, que aconteceu? Por que, é que você casou com ele? Foi exatamente isso. Ela casou com um gato, pensando que depois o gato ia se converter. E até hoje ela está sofrendo por isso. E só nos resta orar, né? Porque eu sei que Deus faz milagres. Mas é bem melhor evitar essas coisas, né? E procurar casar com um servo de Deus, um homem que teme a Deus. Ô, Maurício Campos, um beijão para você, meu irmão. É o Bispo Marcos, né, que estão aqui conosco essa tarde. Vamos cantar o ovelha e o gato aí? Vamos lá. Eita, glória. As ovelhas casando com gato é frio, irmãos. Deus me livre desse negócio de ovelha casando com gato. Misericórdia, meus irmãos. E a sua igreja não tem homem bonito. Está cansada de viver na solidão e resolveu dar uma volta no Egito. Está namorando com um rapaz que não é crente. Está dizendo que ele é um barato e falando que agora está feliz. E pra todo mundo diz, meu namorado é um gato.
ovelha não dá pra casar com gato. Gato não combina com ovelha. Ovelha vive dentro do curral e gato gritando miando vem de cima da telha. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato com ovelha dá problema. Porém, se o gato quer casar com a ovelha, precisa ser transformado e ser ovelha também. Não combina com as trevas e nem as trevas combinam com a luz. A santidade não combina com o pecado, nem o diabo combina com Jesus. A santa igreja não combina com o mundo e nem o bem se mistura com o mal. A mulher santa casa-se com o homem santo, de outra forma é um jugo desigual. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato não combina com ovelha. Ovelha vive dentro do curral e gato gritando miau, dormindo em cima da telha. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato com ovelha não convém. Porém, se o gato quer casar com a ovelha, precisa ser transformado e ser ovelha também. É, irmão, passarinho pode até casar com peixe. O problema é um dos dois vão morar depois do casamento, viu? Eliezer, mordom de Abraão, foi a Mesopotâmia, a casa de Betuel. Busca uma moça para casar com Isaac, uma jovem crente que temesse ao Deus do céu. Quem é Rebeca tem que casar com Isaac. Misturar o santo com o profano isso não pode, porque Jesus nunca foi nem será pastor de gato, nem de cabra e nem de bode. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato não combina com ovelha. Ovelha vive dentro do curral e gato gritando miau, dormindo em cima da telha. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato com ovelha não combina. Porém, se o gato quer casar com a ovelha, precisa ser transformado e ser ovelha também. Ovelha não dá pra casar com gato. E gato gritando miau, dormindo em cima da telha. Ovelha não dá pra casar com gato. Gato com ovelha não convém. Porém, se o gato quer casar com a ovelha, precisa ser transformado e ser ovelha também. Não te aperreia não, meu irmão. O teu Isaac vai chegar pra honra e glória do Senhor, viu? Mas espera com paciência no Salmo 40, minha querida. Fria. Sabe por quê, minha querida? Porque gato é danado pra azunhar. É fria, viu? Um abração aí pra Cristiano Batista, aí de Tapetinho. Eita maravilha! Um abraço pros irmãos de Afogados da Engazeira, de Iguaraci. Minha querida Iguaraci, minha terra. Um beijão pros irmãos ali da Presbiteriana, ali, ó. Ali de Iguaraci, de Afogados, a pastora Cidenilva, sabe? Um abração pra todos. A Laysa, que a gente sempre conversa aqui no WhatsApp. Todos os irmãos aí do grupo Iguaraci tem história. E tem mesmo, tem um bocado de história, né, minha gente? Ô, glória a Deus, um beijão pra todo mundo. Beijão pra pastora Aldenis, pastor Ricardo, ali da Batista Central. Todos os irmãos. Né, os irmãos com quem nós congregamos. Ei, mas é bom demais a gente entrar assim no ar uma hora dessa e conversar com vocês. Kézia Santos. Ô, glória a Deus. Um beijão, Kézia. Beijão pra você, viu? Todos os irmãos que estão conosco agora, que estão aqui louvando ao Senhor juntamente conosco. E tem uma música muito bonita, antigum, que eu gravei em um CD, o CD Voz e Violão, que é a música Eu Navegarei. Todas as quartas-feiras eu canto essa música lá no Corpo Vivo de Cristo, às 15h30, toda quarta-feira, quando a gente não está em quarentena, é claro, né? A gente está lá ministrando louvor. E eu sempre canto essa música na hora da unção, que eu vou cantar agora. Eu quero que vocês cantem comigo. Eu sei que todo mundo canta, sabe? Conhece essa música? Aquela música, Eu Navegarei no oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Quem conhece aí? Você conhece?
Então, se você conhece, você vai cantar comigo assim. Olha que coisa linda. Momentos difíceis, né? É ele. Abração, Hilda. Abração para você, Pastor Francisco, de Redenção no Pará. Glória. Glória a Deus, queridos. Aqui em Romanos, no capítulo 8, versículo 31, diz assim, olha, a palavra do Senhor: que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Irmãos, se Deus é por nós, quem será contra nós? Né?
Mas o que eu acho mais interessante aqui é o começo desse versículo que diz: que diremos, pois, a essas coisas? O que é que você tem dito a essas coisas? Ao que está acontecendo agora? A esse problema que você está passando? Porque, irmãos, a morte e a vida estão no poder da língua. E quem bem a utiliza, come do seu fruto. Então, o que é que você tem dito ao Covid-19? Hã? O que é que você tem dito a ele? Porque nós precisamos repreender o mal. Nós temos que dizer para o Covid-19, olha, você não pode entrar na minha casa, você não pode entrar na minha vida. Porque o Espírito de Deus habita em mim, você não tem aqui na minha vida, não tem lugar para nenhuma praga. É isso que você tem dito ou você está com medo de sair e dizendo, ai, qualquer hora eu posso adoecer? Não, irmãos, não fale isso em nome de Jesus. O que é que você tem dito a essas coisas? O que é que você tem dito à conta lá do banco, aquela conta sua, que você olha assim, eita, tem que pagar as contas, o negócio tá feio. Eu não sei se vai dar certo, se vai entrar dinheiro na minha conta. Não, irmãos, você tem que chegar para a sua conta e profetizar uma conta farta. Em nome de Jesus. Sabe o que é que você tem dito àquela dor de cabeça que surge assim na parte da tarde? Você diz assim, eu já me acostumei. Todo final de tarde essa enxaqueca vem. A minha dor de cabeça, a dor de cabeça não é sua, não, irmão. Fale para essa dor de cabeça, eu te repreendo em nome de Jesus. Não é, minha gente? O que será que nós temos dito a essas coisas que surgem em nossa vida? Não é? Então nós precisamos aprender a falar, usar a nossa boca para abençoar. Abençoar. A morte e a vida estão no poder da língua e quem bem a utiliza. O que é que nós temos feito com a nossa boca? Nós temos utilizado a nossa boca bem? Será? Né? Então que fique para você essa reflexão. Eu vou cantar aqui mais duas músicas. Essa aqui é outra que nos últimos dias... Nossa, eu vi um vídeo no Facebook um dia desse com 7 milhões de visualizações que a música Tem Nada a Ver. Eu não sei se você gosta dessa música, você tá aí em casa, mas eu quero que você cante comigo, amém? Dalma Lopes... Né? Dalma Lopes está dizendo que diz que está repreendido em nome de Jesus na minha vida. Exatamente, Dalma, é isso mesmo que nós temos que falar. Lady Anne, é isso mesmo, minhas queridas. Nós temos que repreender o mal da nossa vida. O mal não tem poder sobre a nossa vida, né? Esses últimos dias a gente fez um jejum e nós estamos fazendo ainda lá na nossa igreja o jejum pelo nosso Brasil, a intercessão. Nós temos um grupo de intercessão que eu criei esse grupo esses dias, e cada pessoa ora 20 minutos, é um relógio de oração. Irmãos, a oração de um justo pode muito em seus efeitos, ore, repreenda o mal em nome de Jesus, viu? Eu tô vendo ali também o Roberto Paixão, que tá aí nos assistindo. Oh, um abração para todo mundo aí, para todos vocês, viu? Que Deus abençoe a cada um. Vamos cantar Tem Nada a Ver? Vamos cantar essa música aí, canta aí comigo. Eita, meu Deus! Tem nada a ver, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Vamos lá, ó. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Tem nada a ver, usado por certos crentes. Tá levando muita gente aí para no Belenel. É crente indo para a praia de nudista. É pastor virando artista, sendo empresário do céu. É Jesus Cristo escrito em tatuagem, sem falar num vinhozinho só para comemorar. Esqueceu o jeitinho brasileiro, mas o crente verdadeiro vive orando a vigiar, viu? Tem nada a ver, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Vocês, ó. Eita coisinha que faz crente se dar mal. No carnaval se vê crente na folia, ainda diz que foi 3 dias falando da salvação. É a internet que mostrou numa balada ovelhas sempre filmadas com a cerveja na mão. Um irmão disse que por ordem de Jesus apostou em avestruz e fez a fez em galo. Todo crente que tenta ganhar no bicho, em vez de ganhar no bicho, o bicho faz é ganhá-lo. Tem nada a ver, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Vigia crente que Jesus está voltando. Se ele está te abençoando, não fica olhando pra trás.
A vitória consiste em olhar pro alvo. Se você quiser ser salvo, procure não errar mais. Tem muita gente que ainda reclama da sorte, mas gritando calote ainda quer morar no céu. Petada é anjo que sobe e desce, como que Deus não conhece o que é crente fiel. Tem nada disso, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Tem nada a ver, isso é normal. Tô nem aí pra fazer crente cair, é uma questão de segundo. Ele girata, por mais crente que pareça, tem o corpo na igreja e a cabeça no mundo. Alguém me diz que leu na Bíblia Sagrada que Deus não proíbe nada, Deus não obriga ninguém. Sou um crente com Jesus comprometido, sei que tudo é permitido, mas nem tudo me convém. Tem nada a ver, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Tem nada a ver, isso é normal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. Eita coisinha que faz crente se dar mal. É, irmãos, eu ouvi uma história certa vez sobre esse tem nada a ver aí. Diz que um irmão tava muito light, sabe? Ele ia no carnaval, né? Brincava um pouquinho. Eu falava, irmão, mas você é crente, você pula carnaval. Aí ele, não tem nada a ver, não tem nada a ver. Isso é meu negócio, é com Deus. Aí de vez em quando tomava uma cervejinha. Ah, mas você bebe, pai, você é a luz do mundo. E não sei o que, ele não tem nada a ver. Tudo ele falava tem nada a ver. Aí um dia, esse irmão sonhou que tinha morrido. E ele, quando chegava na porta do céu, isso foi o sonho dele, tá? Que ele ia entrando, aí um anjo abria as asas assim e dizia, peraí, deixa eu ver se seu nome tá aqui no livro da vida, rapaz. Aí disse que o anjo olhou, procurou um livro inteiro e não achou o nome dele. Ele disse, como é que meu nome não tá aí, rapaz? Eu sou crente há mais de 30 anos. Eu passei por todos os departamentos da igreja. Eu fui diácono, presbítero, evangelista, passei por tudo. Fui, trabalhei no departamento infantil, fui professor de escola dominical. Inclusive, aí mostrou pro anjo, tá aqui, ó, minha carteirinha de evangelista, tá vendo aqui? Aí disse que o anjo olhou e disse, não tem nada a ver. E aí ele acordou quando viu isso e aí se consertou com o Senhor. Nós precisamos nos consertar, né, irmãos? A gente precisa chegar pra Deus e dizer assim, Senhor, vê se há em mim algum caminho mau, me guia pela vereda da justiça, Senhor. Vê o que tem de errado comigo, porque às vezes eu acho que tá tudo certo. E não tá, tá faltando alguma coisa, sei lá, eu me afastei da sua presença e nem percebi, né? Nós precisamos chegar para Deus, irmãos, e falar isso. Mas o problema é que às vezes a gente não fala, porque é tão difícil, né? É tão difícil, a verdade dói, né? A verdade dói, mas liberta, meus queridos. Nós precisamos chegar para Deus e perguntar. Senhor, tem alguma coisa errada comigo, na minha vida? O que é que tá pegando? Eu preciso mudar em quê? Pergunta, ou às vezes você até sabe, mas não tem forças para mudar, né? Às vezes você sabe, eu sei que eu tô precisando mudar em determinada área, mas eu não dou conta, então a gente tem que chegar aí pro Espírito Santo, dizer, Espírito Santo, me ajuda, me tira dessa situação, eu tenho que parar de fazer fofoca, eu tenho que parar de mentir, de vez em quando eu solto uma mentirinha santa, isso tá errado, Senhor. Né? A gente tem que chegar aí e falar com Deus. Não tem que chegar ali com o santarrão na presença de Deus. Deus maravilhoso, tu me conhece. Conhece mesmo. Ele conhece cada um de nós. Ele sabe o que está pegando em nossas vidas. Então vamos chegar para Deus e falar assim. O objetivo da gente fazer essa música foi esse aí. Né? Não foi julgar ninguém. Mostrar você é um pecador e eu sou uma santa. Não, né? Todos nós, somos nós. Nós precisamos de conserto todo dia. Como eu falei na poesia anterior. Deus olhou do céu e não viu um justo sequer. Nós temos que admitir. Nós precisamos admitir. Nós precisamos de um Salvador. Nós precisamos de conserto todos os dias. Porque, irmãos, quando nós atingirmos a perfeição, com certeza o Senhor nos leva. O que é que a gente vai ficar fazendo aqui? Se nós já estamos prontos para viver na eternidade com o Senhor. Não é isso? Então vamos falar com o Senhor sobre isso. É bom. Você que é soldado de Cristo, eu vou cantar agora aqui a última música aqui dessa live e prometo que vou fazer muitas outras, tá, irmãos? Não foi fácil para eu chegar aqui agora e estar aqui com vocês, assim que eu, por incrível que pareça, irmãos, eu sou um pouco tímida.
Eu vou cantar a última, que é Almir Teixeira também está, que é compositor, está aqui conosco, Roberto Paixão, Tereza Cristina, cantora de Jesus, mulher de Deus. Ô, Glória, que bênção, vindo de você, Roberto, é uma bênção, né, saber disso, né. Um abração para todo mundo, a Cida, tenho certeza que Cida, minha prima, tá assistindo, né? Todos os meus primos, eu tenho primo demais aqui em Brasília, minha gente. Pelo amor de Deus. Eu não avisei muito, não, que ia estar aqui ao vivo. Porque eu fiquei preocupada. Meu Deus, será que eu vou dar conta? Mas tô aqui até agora. É só a gente, né, chegar e realmente tomar uma atitude que Deus nos ajuda. Vamos cantar outra música. Também muito conhecida, isso aqui, esse pupurri que eu fiz. Eu gravei no mesmo CD que tem a música Tem Nada a Ver. Viu? Vamos lá. Ó, meu telefone, vou dar meu telefone pra vocês aí. Quem quiser me ligar aqui no zap é 619-9616-7608. 619-9616-7608. Vamos cantar comigo aqui essa última música, amém? Pra Jesus, onde é a tua dor? Ele é o remédio, confia no Senhor. Não te desesperes com a tua cruz, porque tu precisas contar pra Jesus. Conta pra Jesus onde é a tua dor. Ele é o remédio, confia no Senhor. Não te desesperes com a tua cruz, porque tu precisas. Conta pra Jesus, né? Conta pra Jesus onde é a tua dor. Ele é o remédio, confia no Senhor. Não te desesperes com a tua cruz, porque tu precisas. Conta pra Jesus. Soldados somos e Jesus, e campeões do bem da luz, o exército de Deus, batalhamos pelos céus, cantando vamos combater, o vil pecado e seu poder, a batalha ganha está, a vitória Deus nos dá. Breve vamos terminar a batalha aqui e pra sempre descansar com Jesus ali. Todos os que são fiéis ao bom capitão hão de receber lauréis como a fé, pois a peleja dura é, mas promessas temos nós, que jamais lutamos só. As flechas do mal não temer, mas combater até. Olha os campeões do céu, a vitória vem de Deus. Com Jesus ali, todos os que são fiéis ao bom capitão hão de receber como galardão. Um abração pra Joyce, ô, minha amiga. Um abração pra você, Rosane. Exaltar-te-ei, ó Deus meu, e rei, e louvarei teu nome. Exaltar-te-ei, ó Deus meu, e rei, e louvarei teu nome. Todos os dias te bendirei e louvarei teu nome. Para sempre te bendirei.
as nossas as cabeças. Ei! Levantar os apartais até. Ei! Para que entre o rei da glória. Jesus! Quem é o rei? Quem é o rei da glória? Jesus! O Senhor dos exércitos. Ele é o rei, ele é o rei da glória. Levantar com forte as nossas cabeças. Ei! Abençoe a cada um. Que você tenha um resto de tarde, um fim de tarde maravilhoso. Entrega a tua vida ao Senhor. Confia nele. E o mais ele fará. Que Deus abençoe. Beijão para todo mundo.